São 8 novos rostos para o Tribunal Supremo. Anabela Couto de Castro Valente, António Fernando Neto da Costa, Arthur Domingos Ngunza, Inácio Paixão, Maria Guiomar Vieira Dias Gamboa Craveiro, Paciência Graça de Aquece Dondeiro Simão, Pedro Nazaré Pascoal e Raul Castro de Freitas Rodrigues. Foram recentemente designados com base na proposta do Conselho Superior da Magistratura Judicial, fundada no concurso curricular para o provimento de vagas de juízes conselheiros do Tribunal Supremo. Ao tomarem posse, cada um dos juízes jurou ser fiel à pátria angolana, cooperar na realização dos fins superiores do Estado, defender os princípios fundamentais da ordem estabelecida na Constituição, respeitar e fazer respeitar as leis e realizar com zelo e dedicação as funções para as quais foi nomeado. Ao usar da palavra, o Presidente da República disse que a justiça angolana vive um momento conturbado, com denúncias públicas de má gestão e corrupção ao mais alto nível. Pela primeira vez este ano, falo perante juízes conselheiros dos tribunais, mais concretamente do Supremo, em virtude de ter declinado o convite para presidir a sessão solene da abertura do ano judicial, numa altura muito conturbada para a justiça angolana, que teve início com denúncias públicas contra a gestão da então veneranda juíza conselheira presidente do Tribunal de Contas. O Ministério Público não ignorou essas denúncias, estando a realizar o trabalho que lhe compete. Contudo, veio a se descobrir mais tarde factos irrefutáveis muito mais graves que os da denúncia pública, imputáveis à mesma juíza conselheira e que apontam para a tentativa de extorsão ao Ministro da Energia e Águas e a convocação no seu gabinete do Ministro de Recursos Minerais e Petróleos para lhe pedir 1% do capital social da refinaria de Lobito, como se isso fosse normal e possível na Angola de hoje que juntos estamos a edificar, tendo a luta contra a corrupção e a impunidade como nossa bandeira. Sempre que se pretende cercear a ação do chefe de Estado, evoca-se intencional e erradamente a independência dos tribunais, quando, na realidade, de acordo com o artigo 175 da Constituição da República, essa independência se circunscreve ao exercício da função jurisdicional dos tribunais. Não podia o mais alto magistrado da nação ficar indiferente perante situações tão graves, de tal forma que, ao abrigo das competências que a Constituição lhe confere, no número 5 do artigo 108, há de promover e garantir o regular funcionamento dos órgãos do Estado, o chefe de Estado convidou a juíza conselheira em causa a renunciar, tendo sido na sequência constituída, arguida pelo Ministério Público. Como a lei estabelece para estes casos, o Conselho Superior da Magistratura Judicial vai despoletar o processo para o preenchimento da vaga e o chefe de Estado nomeará, de entre qualquer um dos juízes conselheiros, o futuro venerando juiz conselheiro presidente do Tribunal de Contas. O Presidente da República falou também sobre as suspeitas de corrupção que recaem sobre o juiz presidente do Tribunal Supremo. Segundo João Lourenço, o Ministério Público está a investigar. Alguma suspeição paira também sobre o Tribunal Supremo.
estando igualmente o Ministério Público a trabalhar no apuramento da verdade dos factos. Aguardemos com serenidade o andamento do trabalho em curso, que está sendo realizado pela Procuradoria-Geral da República. Do juiz conselheiro de um tribunal, espera-se sempre um comportamento exemplar perante o trabalho que realiza e na sua postura na sociedade. Apesar destes lamentáveis acontecimentos, devemos ser honestos em reconhecer que a justiça angolana está cada vez mais dinâmica, atuante e a cumprir com o papel que dela se espera. Aos mais novos juízes ora empossados para o Tribunal Supremo, auguramos sucesso no exercício das suas funções, verticalidade no seu comportamento, como forma de contribuir para o bom nome da justiça angolana. Nos termos da Lei Orgânica do Tribunal Supremo, os 8 juízes vão cumprir um mandato de 7 anos, não renovável. Presenciaram a cerimónia de posse titulares dos órgãos de soberania, ministros de Estado, ministros e secretários do Presidente da República. Antes e em cerimónia separada, tomaram posse Dilson Paulo Agostinho, no cargo de secretário do Presidente da República para os Assuntos Judiciais e Jurídicos, e José Maria Varela Gomes Borges, no cargo de secretário adjunto do Conselho de Ministros. E os 8 novos juízes conselheiros que engrossaram a Corte de Juízes do Tribunal Supremo, depois da tomada de posse conferida pelo Presidente da República, assumiram o desafio de resolverem todos os processos pendentes até 2025. De uma coisa os novos juízes conselheiros não poderão se queixar: as condições de trabalho, o estatuto remuneratório, entre outras regalias, para exercerem com rigor, entrega e profissionalismo a tarefa que pesa sobre os seus ombros. O atual estado da justiça no país impõe que novas dinâmicas e tomada de decisões atuem na mais alta instituição do Poder Judicial. O presidente do Tribunal Supremo reafirma que enfrentar homens que criaram tentáculos no mundo dos negócios e influências até políticas através do dinheiro público retirado de forma ilícita não é tarefa fácil. Aliado a este binómio, tais agentes trazem à vista a calúnia, a difamação, visando desviar o foco dos tribunais, criando divisões no seio da classe, atingindo, quantas vezes, juízes que se destacam, havendo desfechos dramáticos, como aconteceu com Giovanni Falcone, notável juiz italiano, cujo exemplo impulsiona-nos para vencermos os desafios inerentes à nossa nova profissão. Joel Leonardo lança um desafio aos novos juízes conselheiros, que somam 23 dos 31 lugares reservados, conforme a Lei Orgânica do Tribunal Supremo. Aos novos juízes conselheiros recai a responsabilidade de assegurarem que as decisões dos tribunais concretizem, de facto, a resolução dos problemas dos cidadãos. Isto só será possível se aumentarmos a quantidade e a qualidade dos processos a serem resolvidos em cada sessão. Neste sentido, o nosso objetivo, o nosso foco é, até o ano de 2025, concluirmos os processos pendentes em todas as câmaras do Tribunal Supremo. O juiz conselheiro Arthur Ngunza, um dos novos empossados, fala em nome dos seus pares que a escolha deles representa uma responsabilidade de servir à justiça angolana como um sacerdócio. Nós estamos conscientes de que vamos enfrentar este desafio e vamos procurar descongestionar o máximo a pendência do Tribunal Supremo. Foram lançados aí alguns números
que têm que ver com cada juiz conselheiro mais antigo, e vimos que um dos números mais altos anda à volta de 300 e poucos processos, o que é muito, efetivamente. Esses processos, obviamente, vão ser redistribuídos, e nessa redistribuição é evidente que nós vamos insuflar mais um oxigênio, de forma que possamos contribuir na diminuição dessa pendência. Ficou o desafio dos 8 juízes que engrossam a corte dos juízes do Tribunal Supremo de resolverem com celeridade todos os processos pendentes até 2025. Afonso Garcia, Miguel Domingos, TPA.